esconde dela não, sabe? Se esconde dela não. A paz do Senhor, meus irmãos do canal, meus irmãos do WhatsApp, do Instagram, do Telegram também. Enfim, de todas as redes sociais que tem sempre prestigiado a IPLC, né, a Igreja IPLC. E todos vocês sabem que nós estamos com a casa de recuperação hoje, né? Hoje eu vim dormir em casa com a minha família, né? Estava aqui tomando um café aqui, né, para a glória de Deus. A minha esposa também está aqui. Paz do Senhor. E tem sido um sacrifício, né? Porque tenho deixado minha família para tomar conta da casa de recuperação. Mas Deus tem honrado. O Senhor tem honrado. E a obra está maravilhosa. Não tem mais vaga. Está tudo superlotado na casa lá, de pessoas que tá se tratando. Umas pessoas pagam, outras pessoas não pagam. Quem tem condições, paga. Quem não tem, fica no social, né? E, meus irmãos, é o seguinte, a obra está sendo tão maravilhosa, desculpa, a obra está sendo tão maravilhosa, está mexendo muito com o inferno. E os vizinhos, né, querem denunciar nós, né, outras pessoas levantando calúnia contra a casa, porque realmente lá tem meninos que querem se recuperar, certo? E o apelo que eu venho fazer aqui aos irmãos, você que é dizimista, ofertante, você que vai assistir esse vídeo, né? Se quiser comparecer, visitar a casa fica no bairro Amarílios, a rua Vera Queiroz. O número, eu esqueci do número, mas essa rua é sem saída, ela é curtinha. Vai lá visitar a casa, lá você vai ver a realidade. E o que é que está acontecendo, meus irmãos? Nós estamos precisando tirar uma documentação dessa casa para ficar legal. Nós somos oprimidos por causa da vizinhança que não quer deixar nós ouvir louvor, não quer deixar nós fazer culto. Então está sendo só estudo da palavra, o louvor coloca lá baixinho para incomodar, né, a vizinhança. E, na verdade, a vizinhança, elas não estão incomodadas com isso. Elas estão incomodadas com nós lá na localidade. Mas os meninos tudo tranquilo, homens de Deus estão sendo levantados lá. Eu queria pedir que nos ajuda a tirar a documentação dessa casa aí. Nós temos aí já um dinheiro já em mão, né? O valor de R$900 nós temos em mão, de pessoas que já ajudaram. E para registrar essa casa ficou no valor de R$3.000. Mas eu acredito que nós vamos conseguir registrar essa casa, tá? E todos que chegaram, irmãos, chegaram para pagar a mensalidade ainda no mês que vem. E nós não podemos deixar isso aí assim, porque acaba sendo prejudicado, acaba que a vizinhança começa, já está desconfiando que nós não temos documentação e estão querendo fazer essas denúncias aí para prejudicar nós. E eu já dei entrada na documentação pelo apóstolo Verli, um homem de Deus que eu conheci, e já dei entrada na documentação pela fé. O único dinheiro que paguei lá foi 150 uma empresa chamada Jusceli, para provar o nome da igreja e o nome da casa. O nome da casa vai ser CRPLC, que é a Igreja Proclama a Liberdade aos Cativos. Ou pode ser, ou seja, Casa de Recuperação Proclama a Liberdade aos Cativos. Ou também vai ser, ou pode ser Casa Libertando os Cativos. Casa de Recuperação Libertando os Cativos. Esses dois nomes para a empresa Jusceli aprovar. Então, se você puder nos ajudar, nos ajuda, tá? Eu vou mandar esse vídeo aí para todos na rede social, não importa o valor. Se juntar todo mundo, nós conseguimos esse valor para a glória de Deus. Deus abençoe, meus irmãos.